Fala aí galerinha, tudo bom? Aqui quem vos fala é Gabriel Fuligo, vamos para mais um vídeo deste canal. Se você ainda não é inscrito no canal, dá essa moral pra gente, se inscreve, deixa o seu like e compartilha nas suas redes sociais, ok? Bom, voltamos aqui com o nosso personagem Fuligo, lembrando que a gente tá no Serve Beta, tá? E aqui, depois de ter... Porque assim, como tem muita coisa pra gravar, eu fico procurando pequenas coisas pra simplificar os nossos vídeos e deixar ele um pouco mais atrativo pra vocês, entendeu? E a princípio eu queria mostrar pra vocês, como eu mostrei da última vez a roleta, e agora eu queria mostrar pra vocês três caixinhas que são de extrema importância pro melhor up do seu personagem, tá? E essas são as três caixas, tá? Primeiro, caixa de batalha gama 2. Pra conseguir ela, você pega ela na GVG, tá bom? Na GVG. É, assim que você entra, você ganha... Não, assim que você sai, você ganha uma caixa de batalha gama 2, tá? Outra forma de consegui-la é, vocês vêm aqui em online, tá? Vocês vindo aqui no 8 horas, no caso de 8 horas você ganha uma caixa, e 15 horas você ganha outra caixa. Para abrir essa caixa você precisa de chave gama 2 estrelas, e você pode comprar aqui, tá? Assim você pode pegar na, você ficando 4 horas online você ganha uma caixa, ou então na loja você consegue comprar também. Deixa eu ver onde tá. Tá em aprimorar. Você consegue comprar outra chave. Assim. De... Não tá aqui não. Deve tá por aqui em algum lugar. Cadê? Aqui ó. Chave gama 2. Você compra por 35k de cash. Como ela é uma chave desvinculada, seria interessante para você não gastar esse cash. Entendeu? Seria interessante você criar duas contas. Ou 3, bota ela level 30 e deixa online até dar 4 horas. Aí você pega a chave através aqui do online, tá? Ela é desvinculada, que é a gama 1 aqui. Ela é desvinculada e você passa para sua outra conta. É uma opção, tá? A não ser que você esteja com muita pressa e no caso você não faça isso. E o que vem dentro dessa caixa de batalha gama 2? Ela vem um set lendário. É capacete, armadura, luva, bota, anel e colar, tá? E esse é um set de level 80. Eu vou abrir aqui, vamos ver se a gente dá sorte e pega uma de cada. Pode acontecer de vocês pegarem repetidos, entendeu? Ó, peguei o anel. Peguei a armadura. Peguei capacete. Por enquanto é um de cada, tá top. Peguei amuleto. Aí já repetiu, ó. Peguei outro anel, eu não preciso. Aí vocês jogam fora, caso vocês sejam assim, eu jogo fora pra não ocupar espaço, até que não serve pra nada. Ó, peguei a bota. E agora só falta a luva. É, só falta a luva. Vamos ver. Outro amuleto, eu jogo fora. Outra armadura, eu jogo fora. Aí peguei a luva. Pronto. Eu não preciso abrir aqui, a gente vai abrir mesmo só pra ver o que é vir. Ó, outro anel, pronto. Joga fora, dessa forma a gente finaliza aqui, tá? Bom, agora vamos para uma outra caixa. Essa caixa de super pocket de sorteio, ela foi criada para um evento específico, onde você fazia escada, fazia GR, fazia pátio, acho que era pátio. Fazia alguns eventos e no final de cada evento você ganhava um super pacote de sorteio. E o que, que vem dentro desse super pacote de sorteio? Vem uma porrada de coisa, tá? Eu tô abranjando assim porque antigamente a roleta de sorteio não dava esses itens aqui, entendeu? Ela dava alguns itens como cristal azul e rosa, dava Pandora, dava acho que lasca de alma, dava a pedra do Papai Noel, que é uma pedra que fica aqui no inventário, ração de montaria. Eu, mais ou menos, é o que mais ou menos eu lembro, tá? E aí, como saiu essa roleta, no sorteio era uma chance muito grande de você pegar a Pandora, que acaba sendo um item inicial muito bom de mão, tá? Um item de mão. Então, com a ausência desse evento, acabou o jogo ficando, assim, como que eu vou dizer, complicado para você conseguir pegar a Pandora. Então, o que eles fizeram? Eles implementaram o pacote, o super pacote do sorteio dentro do calabouço público, tá?
Para quem não sabe onde é o calabouço público, é só entrar aqui, ó. Entrar no calabouço público, você precisa ser level 80 a mais e você precisa ter mais ou menos um pouco mais de 2kk, porque senão vocês podem morrer lá dentro. Aí lá dentro são 10 L's, em cada L tem 2 bosses. Tirando que no final acho que tem 4 bosses no total. Então, tipo assim, no L10. Então, aqui fala que é jogador level 60, mas você não consegue entrar, tem que ser level 80. E aqui vocês vão conseguir, além de pegar essas caixinhas, vocês podem trocar por recompensas, tá? Cada vez que vocês matam bichos lá dentro, vocês vão ganhar mais pontos. E esses pontos vocês podem estar trocando por alguns desses itens aqui, ok? Sabendo disso, você precisa do ticket de sorteio. Muitos eventos dão ele. Mas como você faz o calabouço público, cada L vai te dar uma caixa e um ticket de sorteio, entendeu? Além de outros itens. Então vocês não precisam se preocupar muito com isso. Hoje aqui a gente vai precisar do quê? A gente precisa de outro pacote de arma do Imperador Sagrado, que é muito bom, tá? E Pandora. Que Pandora a gente só tem uma, a gente precisa de duas, tá bom? E também a gente precisa de mais uma arma do Imperador Sagrado. Então vamos lá e vamos ver o que acontece. Pegamos um pacote hippie, que é traje. Pegamos uma orbe de evolução 3. Ó, pegamos outra Pandora, show. A gente precisa de arma do Imperador Sagrado. Pegamos mais uma Pandora. Pegamos pacote do Imperador Sagrado. Pronto, fechamos. Era o que a gente precisava. Agora o que vier aqui é lucro, tá? Pegamos cristal azul. Pegamos uma insígnia da mais antiga. Pegamos pacote pixel superior. Pegamos ração de montaria. E pegamos a pedra do Papai Noel, tá? Isso aqui é um grande achado, isso aqui é muito bom. A pedra do Papai Noel, ela dá 20% de HP, 5% de ataque, 15% de defesa, 10% de cura, 100 de sorte e mais 100 de AP defesa, tá? Então acabou sendo muito bom mesmo, ok? Muito bom mesmo. Agora nós vamos para a terceira e última caixinha, que ela não é menos importante que isso, até porque vocês precisam dela pelo fator de pérolas da alma do demônio. O que é esse sistema? Esse sistema é esse sistema aqui, ó, caçador de demônio. Assim que você pega, assim que você pega level 100, ok? Vocês vão vir nesse NPC aqui em cima, aqui, ó, caçador de demônio. E eu gostaria de me juntar à equipe, ok? Fazendo isso, vocês vão liberar aqui, ó, o caçador de demônio. Ele, a princípio, ele já vem com um ponto de força, agilidade, alguma coisa de pé-ataque e alguma coisinha de defesa, tá? E cada vez que vocês colocarem uma pérola, seja terra, fogo, água, vento e trovão, os atributos vão melhorar. E aqui dentro dessa caixa você tem chance de pegar 3 terra, 3 água, 3 fogo e 3 vento. Cada pacote desse vem mais 3 pérolas. Então, se vem 3 de cada, entendeu? No caso, você tem chance de pegar 9, tá? Porém, o que acontece? Por que é tão interessante isso aqui? Porque vocês podem vir aqui, ó, na água coçador e atualizar. E aqui tem todas as pedras, ó. A da terra aqui, ó. A gente vai ganhar a da 9 e a gente vai poder transformar para 10. Porém, vocês precisam de 10 pérolas, ok? Iguais. Para depois, futuramente, a gente concluir e fazer até a última. Então, esse pacote aqui é de extrema necessidade no início do jogo ou até mesmo no decorrer do jogo. Vamos abrir aqui 10 e ver se a gente tem sorte. Porque a nossa prioridade nesse aqui é isso. Tem outras coisas que também são boas? Então, por exemplo... Perdão, a pedra do Rei Volcroy, que é um item permanente que fica no inventário, nós não temos aqui, e esses itens eles ficam, é como se fosse uma pedra igual a Pedra da Luz, ou a Pele Blindada, ou até mesmo a Pedra Mágica do Papai Noel. É um item específico onde você vai deixar no inventário. Como nós não temos, seria interessante a gente pegar essa pedra do Rei Volcroy. Além disso, tem chance de vir Pandora, tem chance de vir um traje Gama, que é um traje inferior, mas é muito bom você colocar dentro do guarda-roupa, e também pacote de arma do Imperador Sagrado, que também é muito bom, só que no momento a gente não precisa mais. Mas, além disso, vem Pixel Supremo, vem Tocha, também, que é muito bom para quem está começando. Então tem algumas coisinhas que são boas, tá? Nenhumas nem tantos, mas essa aqui acaba sendo legal. Vamos ver se a gente pega bastante, pelo menos... Eu tenho 10, eu queria 4 pacotes, no caso 6 pacotes dessas terras de cara pra gente poder fazer todas. Vamos ver se a gente vai dar sorte. Pegamos tormenta. Ó, pegamos vento. Pegamos pixel supremo.
Pegamos outra arma do Imperador Sagrado. Pegamos vento de novo, ó, já, a gente já consegue fazer um vento nível 10. Pegamos mais pena da tormenta. Pegamos vento de novo, nossa, meu Deus do céu. Pegamos um traje de gama. Pegamos pergaminho de contribuição de guild. E a última, pegamos a pedra do Rei Valcroy. Olha que legal, tivemos muita sorte aqui. A pedra do Rei do Valcroy, ela vai te dar 10 mil em todos os atributos. 10% de acerto, 10% de esquiva e 25% de dano crítico. E ela é muito boa. E para vocês saberem onde vocês conseguem essa caixa de batalha Gama 1, bom, a chave para vocês abrirem, vocês conseguem ela baratinho aqui no desconto, tá? Vocês vêm aqui, ó, a chave Gama 1. E caso vocês queiram comprar a caixa está por aqui, aqui, ó, caixa de batalha Gama 1, e ela está por 25k de cash, ok? Bom, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo mais para explicar isso mesmo. Não esqueçam de se inscrever no canal, deixar o seu like e compartilhar nas redes sociais. Valeu, galerinha. Partiu. Fui.